do Estádio Municipal Domênico Paulo Metidieri, dentro de instantes transmitiremos a partida de Palmeiras e Cruzeiro pela Copa Brasil Votorantim Sub-15. E para acompanhar comigo esse jogo hoje, ex-atleta profissional da Sociedade Esportiva Palmeiras, Odair Patriarca. Odair, muito obrigado por estar aqui com a gente. O que você espera do jogo? Bom dia. A gente sempre espera um bom jogo. São garotos que você não pode ter uma exigência profissional com eles, porque são garotos que vão começar uma formação para uma maturação profissional, mas sempre aqui acontecem bons jogos. E a gente nota que a Copa Brasil de Votorantim é a elite do futebol sub-15. Então, vamos esperar um bom jogo e podemos fazer um comentário bem, porque a TV Votorantim está em primeira mão aqui para todo o Brasil. Isso aí. Odair, é um jogo bem interessante, porque o Cruzeiro é a grande força do futebol brasileiro hoje, né? O time bicampeão brasileiro no profissional, é um time com investimentos altos, time grande, e o Palmeiras também, time enorme, time de tradição, de torcida. E essa equipe do Palmeiras é a atual campeã sub-15 paulista, né? Venceu o grande rival Corinthians, quer dizer, o jogo promete mesmo, né? Sim, o Cruzeiro vem tomando conta em termos profissionais, e vem fazendo um trabalho de base muito bom, um trabalho de formação entre os melhores do Brasil. E o Palmeiras, aqui dentro de São Paulo também, está fazendo um trabalho muito bom nas categorias de base. E espero que a Copa Votorantim mantenha o nível alto, porque está muito bom. Desde ontem, São Paulo e Atlético Mineiro, e agora também o Grêmio com o Santos. E agora terceiro jogo aqui dentro do Paulo Metidieri aqui, para a gente atentar, ver o que o Palmeiras tem para mostrar. Vamos falar um pouquinho do jogo anterior mesmo, que foi uma excelente partida, um jogo empatado 2-2, o Grêmio fez 2-0, o Santos foi lá buscar, dois times também de tradição, de camisa. Você que acompanhou o jogo aqui também com a gente, o que você viu de qualidade, algum jogador que você se destacou um pouquinho mais no jogo daí? Olha, tanto de um lado do Santos como do lado do Grêmio, a voluntariedade dos garotos, a exigência dos treinadores em cima dos garotos, em termos tático, eles estão fazendo uma marcação tipo profissional. Então a gente tem que tomar cuidado sobre isso, porque essa maturação, exigência de garotos sub-15, eles vão chegar com 18 anos, vão estar no ápice e não vai ter o que sair mais. Mas o jogo em si foi muito bom. Mas o destaque para mim ficou o garoto do Santos, a armação, que nós não temos mais, o Titi, é um garoto que pensa, sabe que colocar bem a bola, e foi um jogo bem. E do lado do Grêmio, a força do centroavante, que teve muito bem. Isso aí, foi um excelente jogo mesmo. E você que está ligado na TV Votorantim, o canal Q10, participe com a gente, ligue e participe, telefone 996031010 e participe da nossa transmissão. Eduardo, nosso repórter de campo, já está com as escalações, Eduardo? Já sim, Diogo. Vamos lá, o Palmeiras está escalado com... Lucas Tuono, número 1. Gustavo Vitor, número 2. Pedro Rafael, número 3. Roberto Carlos, número 4. E Lucas Esteves, número meia dúzia. Hugo, número 5. Pedro Felipe, número 8. Wallace Juan, número 7. E Alan, número 10. No ataque, 11, Luiz Henrique. E 9, Gabriel Henrique. Time do técnico, Arthur e Tiro. E o Cruzeiro, Eduardo, como que vem? O Cruzeiro está com Flávio Henrique, número 1. José Natanael, número 2. João Vitor, número 3. Lucas Eduardo, número 4. E João Azevedo, número 6. Vitor Hugo, número 5. Eduardo Bassoli, número 8. Número 10, Marco Antônio. Número 7, Pablo Vampin. No ataque,
Vinícius Henrique, 11. E o Marcos Neri, 18. Só confirma pra mim, Eduardo. No ataque é o número 11, Vinícius. E o outro? É o 18, Marcos Neri. Time técnico, Cristóvão Abreu. Tá certo, Eduardo. As equipes já estão aqui em processo de aquecimento, processo final de aquecimento. Em breve teremos esse jogão aqui ao vivo no estádio Domênico Paolo Metidieri. Cruzeiro e Palmeiras, Palmeiras e Cruzeiro, Copa Brasil Sub-15 Votorantim.
Amigos da TV Votorantim, voltamos ao vivo do Domênico Paulo Metidieri. Palmeiras e Cruzeiro, Copa Brasil de Votorantim, jogão. Odair, de novo aqui comigo, expectativa para o jogo, vai começar. Calor, sol forte aqui em Votorantim, molecada vai sofrer. Com certeza, mas são iguais, né? Estão preparados, a hidratação, os preparadores físicos devem estar tomando conta. E esperamos, lógico, mais um jogo bom, tanto da parte do Cruzeiro como do Sociedade Esportiva Palmeiras. O árbitro da partida é José Gonçalves, que vai ser auxiliado por Caio Leonan, primeiro assistente. Cláudio Moro, segundo assistente. O quarto árbitro, Valdir Oliveira. Ele ali está posando para foto com os capitães das duas equipes. Eduardo, está me ouvindo? Alto e claro, Diego. Fala para mim, qual é o destaque do Palmeiras e qual é o destaque do Cruzeiro para essa partida? Em relação ao Cruzeiro, dá para destacar o zagueiro João Vitor, que é da cidade de Votorantim. Ele que fez o discurso na abertura da Copinha. Legal, o João Vitor disputou a Copinha para o Votorantim ano passado. O Cruzeiro gostou do jogador, levou. Muito legal, muito legal. Isso aí, é Votorantim revelando craques aí para o Brasil. A partida já está pronta para começar. O Cláudio José Gonçalves já botou a bola no meio do campo. Está arrumando os cronômetros. A saída vai ser do Palmeiras. Eu acho que vai ser um minuto de silêncio. Estão só aguardando aqui ó. A saída do Cruzeiro. Só está o jogador menino do Cruzeiro lá, só foi, acho que vai dar a flâmula no, antes do começo do jogo. Já está tudo certo. Vamos lá. Camisa 10 e capitão do Cruzeiro, Marcos Antônio, já está ali pronto para dar a saída. Ajeitou o cronômetro. E a bola está rolando em Votorantim, TV Votorantim, o canal que é 10, Copa Brasil, Sub-20, Sub-15, Palmeiras e Cruzeiro, bola rolando. E já temos um lateral aqui, a bola saiu na lateral, pela direita, para o Cruzeiro, já chega na bola o José Natanael, procura um jogador, abre, recolhe ela, vai começar o jogo, mais um lateral. Começa ali na lateral direita o time do Cruzeiro, trabalha a bola, põe na linha de fundo. Não conseguiu o domínio, a bola saiu. Primeiros instantes de jogo, Cruzeiro, Palmeiras. A bola já está em jogo novamente, o Palmeiras domina, o zagueirão põe atrás, recua para o goleiro. Trabalha, abre o jogo, faz o chutão. Vai lá em cima o lateral, o Gustavo Vitor. Não consegue ficar com ela, a bola sobra para o lateral esquerdo, João Vitor do Cruzeiro, que já recolhe. Trabalha na defesa, o Cruzeiro trabalha no meio do campo. Trabalha, pisa, olha, levanta a cabeça, abre no fundo, chega a vaga do Palmeiras, recolhe ela, chutão para frente, vai disputar com o zagueiro, camisa 9, Gabriel Henrique do Palmeiras, a bola sobra ali no meio, árbitro José Gonçalves em cima do lance, mandou o jogo seguir, vem o Palmeiras na entrada na área, o camisa 7, o Wallace domina, faz a jogada e sofre a falta. Eduardo? O Wallace estava tentando armar a jogada ali no meio do campo, mas foi puxado. Vem bola perigosa aí para o gol do Cruzeiro. Dois jogadores do Palmeiras na bola. O capitão e camisa 7, o Wallace. E o camisa 10, Alan. Os dois preparam ali. O Alan perto da bola, o Wallace um pouco mais atrás. Parece que vem chute direto, hein? Saiu da bola o Wallace. Correu, bateu. Bola foi por cima do gol, saiu. Ou daí, primeiros instantes, comecinho de jogo, Palmeiras já tomando iniciativa da partida? Duas equipes ainda há pouco tempo, com propostas iguais, tentando o gol, e nessa idade também a vontade, a dedicação é muito grande. Você vê que as duas formações são parecidas, e vamos esperar o desenrolar do jogo, para a gente ter uma noção de que o Palmeiras e Cruzeiro vão demonstrar pra gente. Ainda é muito cedo para falar alguma coisa. Isso aí, o Cruzeiro recolhe ela, faz o chutão para frente, a bola vai sobrar aqui atrás com a defesa do Palmeiras. O lateral esquerdo, Lucas domina, levanta a cabeça, sai jogando com o goleirão recolhe na frente, não tem o domínio, o camisa 10, Alan, trabalha atrás de novo com o Lucas, Lucas domina, vai pela lateral, toma o tranco, o bandeira levantou, falta o jogo, falta pra equipe do Palmeiras, que vai tomando a iniciativa de jogo nesse comecinho aqui. Já preparou a bola ali o Lucas. Vai fazer, recolher lá na frente. Domínio do camisa 8, Pedro e Felipe.
domina a bola, foi no Palmeiras, no meio do campo, Alan, trabalha de novo com Wallace, perde a bola, Cruzeiro domina, começa atrás, Alan de novo, começa um bololô ali no meio do campo, ninguém fica com ela, aí que chega a zaga do Cruzeiro, recolhe, tira para fora, lateral Palmeiras, o Palmeiras está chegando, vai indo para o campo de ataque, aos poucos o Palmeiras vai chegando no campo de ataque. Eduardo, como que estão os técnicos aí embaixo? Agitados, calmos nesse comecinho de jogo? Por enquanto tranquilo. Por enquanto tudo tranquilo. Apenas o treinador do Palmeiras aí em pé, mais agitado. Ali uma bobeira da defesa do Palmeiras, quase que o Cruzeiro chegou. Os dois disputam a bola ali, os dois jogadores do Cruzeiro, Palmeiras. Recolhe a bola para frente. Muito chutão nesse começo de jogo, hein, Odair? Muito, muito. Por enquanto, por paridade, a gente não viu nenhuma das duas equipes. Tem que ter calma, porque ainda está a ansiedade do primeiro jogo, da estreia. Então, vamos ter calma, porque são garotos. A gente não pode ter uma exigência profissional em cima deles. Com certeza. Vamos esperar um pouquinho aí, porque daqui a pouquinho o sol que tá, eles vão começar a tocar a bola e o jogo vai melhorar. É estreia, né? Os dois times estreando, é isso aí mesmo. E vamos lá. Lateral pro Palmeiras. O Palmeiras sempre tomando iniciativa no ataque. Trabalha na lateral, lateral direito, Gustavo. Recolhe, vem pra linha de fundo. Sofreu a falta ali, parou o jogo. O bandeira Cláudio Moro parou, é falta para o Palmeiras, falta perigosa, vem chegando o Palmeiras, Eduardo. Tá marcado o escanteio para o Palmeiras, o bandeira Cláudio Moro apontou escanteio para o Palmeiras, vamos ver quem chega ali para bater. Camisa 7, o Wallace, recolhe a bola, sobe toda a defesa do Palmeiras já, se posiciona dentro da área. Jogada perigosa, vem bola na área do Palmeiras, correu para a bola o Wallace, pôs lá dentro, vamos ver quem sobe, salve a defesa do Cruzeiro, tira a bola, sobra na entrada da área, chega o chute, bateu por cima do gol, mais uma oportunidade para o Palmeiras, vamos chegando 5 minutos de jogo, daí Palmeiras tomando a iniciativa do jogo. É, a primeira finalização do meia Luiz, então você vê que já começou a melhorar um pouquinho, porque com o escanteio, a sobra ali, ele pegou muito bem na bola. Pena que ela subiu um pouquinho. Muito legal a torcida do Palmeiras comparecendo aqui no Domênico, fazendo, tentando incentivar o Verdinho. Esse time do Palmeiras que é atual campeão sub-15, atual campeão paulista sub-15, venceu o Corinthians na final. O Cruzeiro tentou chegar ali, recolheu uma bola na entrada da área, o chute por cima do gol. É apenas tiro de meta para o goleirão Lucas Tuono bater. O lateral Lucas também já apareceu ali para receber. E vai sair jogando o Palmeiras. Preferiu bater para frente o Lucas. Sobe a defesa do Cruzeiro, domina, recolhe. Opa, uma chegada um pouquinho mais forte ali. O árbitro em cima do lance parou. Marcou a falta, bola no chão. Cruzeiro vai jogar. Diogo? Pode falar, Eduardo. Se o Palmeiras já é o atual campeão paulista, o Cruzeiro é o atual campeão mineiro, né? Derrotando a final contra o Atlético Mineiro. Legal. E lá vem o Palmeiras novamente. Sempre com ele, o camisa 7, o Alan. Jogador que, pelo jeito, vai ser o cara do Palmeiras, hein, Odair? O camisa 7, o Wallace. Ele que tá recolhendo todas as bolas e armando o jogo pro time do Palmeiras. E é o homem das bolas paradas também. É, ó, tem uma liderança, né? Como capitão, ele tá tendo uma liderança e tem uma personalidade também, viu? Ele tem apresentado para todas as jogadas. Então é o motorzinho do Palmeiras. E vem bola na área do Palmeiras, sobe a defesa do Cruzeiro, tira o zagueirão Lucas Eduardo. A bola recolhida aqui na lateral direita, vem Cruzeiro. Adiantou muito a bola, opa, uma disputa um pouquinho mais forte. O juizão entendeu que o jogador do Palmeiras chegou um pouco mais forte, é falta para a equipe do Cruzeiro. Vai começar a jogar o Cruzeiro, que ainda não chegou no ataque, está meio tímido no jogo, parece que está estudando o time do Palmeiras. Agora vai tentar trabalhar a bola no meio de campo, opa, caiu o jogador do Palmeiras aqui. Parece que sentiu, Eduardo. Tá caído aqui o Eduardo? Você conseguiu ver o que aconteceu, Eduardo? Atendimento médico está no gramado. Você conseguiu ver o que aconteceu, Eduardo? Jogador do Palmeiras caído.
Ô Daíra, os dois times agora aproveitam até para dar uma reidratada, né? 7 minutos de jogo, calor forte aqui na cidade de Votorantim. Não tem jeito, tem que dar uma reidratada mesmo. É natural, né? E é bom isso, porque o sol tá forte e nessa idade também, quanto mais eles se hidratarem, melhor. Então, qualquer folguinha que dá, e nessa contusão aí, pelo jeito, isso foi grave. Porque o garoto chegou atrasado na jogada e pegou o joelho. E ele tá sentindo. Espero que não aconteça nada. Tomara que ele possa voltar, mas pelo gesto dele lá, eu acho que ele vai ser substituído. É, já tem jogador no aquecimento. É, a maca já está em campo, parece que não vai dar mais. É, a maca já está em campo mesmo. Parece que você conseguiu ver qual atleta que é, Eduardo? Essa transmissão tem o apoio de Madeireira Fortaleza, Vototintas, Edcar Autopeças, Café Paulista e Movim Sorvetes. Eduardo, conseguiu ver o jogador que está saindo? Tá, é o... Diogo? Pode falar. É o... Saiu o número 9, o Gabriel Henrique, não dá mais. Ele está chorando, ele quer voltar para o jogo. É... Ele falou que ele quer voltar para o jogo, ainda vai segurar essa substituição. É, o jogador aqui tá daqui da cabine, dá para ver que ele sentiu a pancada. Vamos ver se... Vai voltar. Gabriel Henrique vai voltar. Ele parecia que não ia dar mais, mas ele falou que quer voltar. E já está na linha de fundo. E a bola já está em jogo novamente. Vem o Cruzeiro pela lateral direita, domina aqui no ataque o camisa 11. Vinícius vai para a ponta, tenta a jogada, chega bem o lateral Lucas, é lateral para o Cruzeiro vai tentar chegar agora, essa paradinha, vamos ver se o time do Cruzeiro se organiza melhor e tenta chegar no ataque. Oi, Eduardo. Já está de volta o 9 do Palmeiras, o Gabriel Henrique. Tá certo. Tira de trás a defesa do Palmeiras, começa aqui atrás o Cruzeiro, trabalha, domina o camisa 10, abriu o papo, tira a defesa, começa tudo de novo a equipe do Cruzeiro, com camisa 6, João Vitor. João Vitor recolhe na lateral esquerda, puxa, não tem com quem jogar, abre no fundo com camisa 7, Pablo domina, sofre a carga por trás, o juiz para, é falta para o Cruzeiro. Falta que foi cobrada rapidamente. Patriarca, um pouco de pressa no time do Cruzeiro, né? Já a segunda falta que eles tentam cobrar rápido e acabam perdendo. É, eles estão tentando surpreender o Palmeiras na bola rápida, mas a zaga do Palmeiras está bem postada, assim, não estão tendo dificuldade. E está mais ajeitado, o Palmeiras está mais ajeitado em campo. O Cruzeiro, pela estatura, que é um pouquinho maior, eles têm que trabalhar melhor essa bola para fazer essa ligação. Eles estão fazendo a transição de jogada muito rápida, então a bola está queimando quase no pé do Cruzeiro. Isso que é um detalhe interessante, né? O time do Palmeiras é um time mais leve, parece ser mais rápido, jogadores mais habilidosos, e o time do Cruzeiro é um time forte, né? Você vê zagueiros, volantes, atacantes, todos jogadores altos e fortes. Então, e você vê, o Pablo lá pelo lado esquerdo é um atleta rápido. Então, usando a característica dele, eles deveriam trabalhar melhor essa bola para encaixar essa bola no Pablo, mas eles estão fazendo essa transição devido à estatura. Mas a zaga do Palmeiras está de frente e está ganhando todas as jogadas. Isso aí. Segue o jogo, vem o Palmeiras aqui na frente no ataque, domina camisa 10, Alan, domina, traz, recolhe, faz um belo drible, chega lateral... José Natanael põe para fora, lateral para o Palmeiras novamente. O árbitro autoriza a cobrança. Não tem pressa ali a equipe do Palmeiras. Parece que ele marcou uma falta, Eduardo. Falta para o Palmeiras aqui na... E na bola sempre ele, o Alan ali. Já preparou para a cobrança. O árbitro vai autorizar. Vem Palmeiras pro ataque, vem bola na área. Autorizou a cobrança, Alan. Correu, botou lá na área. Vamos ver quem sobe. Subiu bem. Tira o goleirão Lucas. Afasta a defesa do Cruzeiro. Opa! Furou a zaga do Palmeiras. Chegou o Cruzeiro. Recolhe bem a defesa do Palmeiras. Vai tentar o contra-ataque a equipe do Cruzeiro. Não consegue pôr a bola no chão. O lateral Lucas tira lá de trás e o Cruzeiro põe no chão na defesa e vai começar tudo de novo. Vai tentar trabalhar a bola no chão. Recolhe no meio. Trabalha. Começa na zaga. Um erro de passe ali. Vai o Natanael com ela, faz um belo drible, vai disputar a bola aqui na lateral com o Lucas. O juiz fica meio indeciso e dá a bola pro Palmeiras, que já sai jogando. O Wallace, camisa 10, domina, recolhe, traz atrás com o Alan, já devolve com ele. Os dois são os jogadores mais habilidosos, bela enfiada de bola, tenta sair jogando o time do Palmeiras. Lucas atrás, Alan de novo, trabalha o capitão do Palmeiras, recolhe pelo meio, abre bem com meia,
Começa o jogo, vai tentar jogar o Palmeiras. Deu o corte ali, chegou a defesa, sobrou pro Wallace. Trabalhou, abriu, bateu. Essa passou perto, chegou muito bem a equipe do Palmeiras na entrada da área ali. O camisa 8, Eduardo. Chegou, entrou, bateu da entrada da área. O goleirão só acompanhou, a bola foi pra fora. Patriarca, chegou o Palmeiras, hein? É, o atacante finalizou. Foi infeliz, mas ele virou bem. Mas eu acho que ele está sentindo um pouquinho o joelho ainda, senão ele vai aguentar o jogo. Mas o Palmeiras demonstrou que quando se toca a bola, chega com qualidade. E foi ele mesmo, foi o Gabriel Henrique que tentou essa daí. Ele está mancando em campo. Provavelmente não volte no segundo tempo, ou até nesse primeiro tempo mesmo saia. O Cruzeiro não consegue jogar. Fala, Eduardo. Já tem jogador do Palmeiras ainda no aquecimento, já... diante desse problema do Gabriel Henrique. E o jogo embololou ali no meio do campo. O juiz pegou uma falta em cima do jogador Alan. Jogador que mais pega na bola nesse começo de jogo. Ele e o lateral Lucas aqui do Palmeiras pelo lado esquerdo. O Lucas recolhe, sai do primeiro, começa com o Alan. Tentou devolver para o camisa 11 o Luiz Henrique, não teve jogo. A bola sobra no meio com o Pedro Felipe. Pedro Felipe domina, já abre com o Alan. Devolve de novo, Lucas, Pedro Felipe já apareceu, recebeu, o Wallace fez Diogo, bela jogada. O Eduardo, pode falar. Não dá mais para o Gabriel Henrique, vai entrar o 18, Pedro Marlon. É, né, Patriarca, não vai dar mais pro Gabriel Henrique, já está preparando mesmo a substituição da equipe do Palmeiras, vai entrar um atacante, Pedro Marlon, não tem jeito, né, joelho, mesmo que forçando, não aguenta. É, eu acho que ele deu uma falsada, né? Falsou, pegou mal aqui o jogador na hora que bateu no joelho dele, ele tá sentindo. Mas trata de um cara de área, você vê que ele tá brigando por todas lá. E se tivesse em condições de jogo, com certeza ajudaria o Palmeiras. Mas a qualidade dos meias do Palmeiras tá mostrando que é bem melhor que o Cruzeiro em termos de armação. É, tá sendo efetuada a substituição, o Palmeiras tentou um ataque ali, o Lucas botou a bola na área. Mas o goleirão do Palmeiras, Flávio, ficou com ela. É, tá visivelmente emocionado o Gabriel Henrique. Ele tá tendo apoio aqui da comissão técnica, dos companheiros. Não dá mais para ele, tá chorando, né? É uma situação complicada, né? É, ver o jogador 15 anos, Patriarca, chorando, saindo, vendo que perde uma chance de disputar um campeonato desse nível... É ruim, né? O jogador sente mesmo, ainda mais com essa idade. Com certeza, e a expectativa, né, de estrear bem, fazendo gols. E você vê que o Gabriel é um garoto para ser olhado, viu? Porque ele pisou em falso e com a chegada do lateral do Cruzeiro ele teve uma contusão. Espero que não tenha nada, que o Palmeiras possa ver isso aí e recuperá-lo para o segundo jogo, porque se trata de um homem de área, um homem de referência. Era um jogador bem acionado mesmo, o Palmeiras pode ser que sinta essa perda, e perder o camisa 9 não é fácil. Vamos pro jogo, vem o Cruzeiro ali, tentou arrancar, o árbitro preferiu marcar a falta, o Cruzeiro reclamou ali, queria vantagem, o camisa 18 do Cruzeiro tentou atacar o Marcos Vinícius, o juizão José Gonçalves parou e o Cruzeiro tenta jogar atrás. Começa com o Lucas Eduardo, já abre pro José Natanael, ele trabalha na lateral direita, faz o lançamento, não tem domínio, camisa 10... Marco, perde de novo, vem o Palmeiras, e o Marlon já está em campo, tentou receber a primeira dele, não conseguiu, e falta em cima do camisa 4 do Cruzeiro, Lucas Eduardo. Cruzeiro sempre com pressa, agora resolveu parar um pouco, levantou a cabeça, o zagueirão João Vitor, bota a bola lá dentro da área, vai ficar fácil para o goleirão do Palmeiras. Lucas Tuono já fica com ela e bate para frente. Bola aqui na frente pro Wallace. Acabou errando o alvo. É apenas lateral pro Cruzeiro. Vem Cruzeiro tendo pro ataque novamente. Eduardo, o camisa 3, João Vitor, é daqui de Votorantim, né? Exatamente. O João Vitor, ele é nascido em Votorantim. Jogou a copinha do ano passado pela seleção de Votorantim. E agora veste a camisa do Cruzeiro. Muito legal isso aí. Votorantim revelando atletas aí para a elite do futebol nacional. O Cruzeiro recolhe no campo de defesa, trabalha no meio de campo com camisa 5, Vitor trabalha, já abre bem na lateral, o João Vitor abre no fundo, vai o camisa 11, Vinícius Henrique, tentou a jogada de meio, chegou, não conseguiu pegar ela, o Marcos Vinícius,
tirou a zaga do Palmeiras, lateral Cruzeiro, o Cruzeiro tenta atacar agora, será que vai, Patriarca? Olha, você vê que a ansiedade está saindo um pouquinho e também a temperatura também, né? A partir do momento que eles tocarem a bola assim no chão, o Cruzeiro vai achar o espaço e pode melhorar um pouquinho e equilibrar esse jogo. Mas eu vejo que o Palmeiras está usando muito o lado esquerdo com o avanço do lateral e o Alan, que é o cabeça pensante do Palmeiras aqui. Então eu vejo que o lado esquerdo do Palmeiras é forte, o Cruzeiro tem que atentar sobre isso. Ali uma falta no meio do campo, parece que o Juizão avisou que é a última ali, né? Se fizer mais uma, pelo jeito vai tomar um cartão amarelo. Chegou no fundo ali o Felipe Gabriel, botou a bola na área, domina a defesa do zagueiro, o zagueirão Vitor trabalha bem, não teve o domínio, vai sair jogando atrás do Cruzeiro, opa, foi puxado e vai sair o primeiro cartão ali do jogo. O time do Cruzeiro saia para o contra-ataque, o zagueirão do Palmeiras pegou, puxou pela camisa, sai o primeiro cartão, quem que tomou o cartão, Eduardo? Parece que foi o lateral Gustavo Vitor, isso mesmo. Gustavo Vitor que tomou o cartão. José Gonçalves aplicou o cartão para o jogador do Palmeiras. Exatamente, é o Gustavo Vitor, número 2 do Palmeiras. Opa, o Cruzeiro ali se complica na saída de bola, tem que sair jogando com o goleiro Flávio Henrique. Ele já abre para o Natal. Opa, o Cruzeiro tá querendo entregar o ouro, hein, Eduardo? Duas saídas erradas no mesmo lance. É, e atrasaram uma bola para o goleiro também. E depois o zagueiro virou as costas para o goleiro. É, deu uma confusão aí, mas não teve nada de preocupante, não. E vai o Palmeiras no ataque, sempre com ele. Alan, camisa 7, o capitão, é o cara do Palmeiras. Tentou uma jogada individual, chegou a marcação do Cruzeiro. Mais um lateral para a equipe do Palmeiras. Fala, Eduardo. O Cruzeiro já colocou todos os seus jogadores no aquecimento. Vamos lá, segue a transmissão, Roberto Carlos domina ela, abre no fundo, não tem com quem jogar, bola fixada na área, tira a defesa do Cruzeiro, entrada da área sobre... Opa, o juiz viu uma carga ali no ataque do Palmeiras, tá parado o lance, vai sair jogando o time do Palmeiras. 20 minutos de jogo, daí. E aí, o que você vê? Nós estamos vendo um Palmeiras tentando achar um espaço, mas a defesa do Cruzeiro tá bem, não teve preocupação nenhuma. Mas o domínio no meio campo aí está mais por parte do Palmeiras. Mas ainda está um jogo ainda que não chegou em nenhum perigo, tanto o Cruzeiro como o Palmeiras. Nesse calor o Palmeiras começou num ritmo muito forte. Não vai conseguir o jogo inteiro manter esse ritmo, né? É complicado. Vem Palmeiras de novo, recolhe na defesa o camisa 4, Roberto Carlos. Faz o lançamento, Felipe Gabriel domina. Chegou a marcação do Cruzeiro, já rouba, mais um lançamento. O Cruzeiro não consegue dar dois passes no chão, é só lançamento. Acabou ganhando um lateral ali na intermediária do campo de defesa. Cruzeiro parece que mesmo com 20 minutos jogados de jogo, o Patriarca, o Cruzeiro não está se acalmando. Não está usando o trabalho de toque de bola, principalmente no setor meio campo, né? Eles estão fazendo a ligação da defesa e matando esse meio campo. Então eles estão fazendo a transição da bola da defesa para o ataque num passe só. Então se o meio campo do Cruzeiro não funcionar, fica feio o jogo e o Palmeiras vai tomando head. E se o Palmeiras criar uma oportunidade, vai fazer um gol e vai complicar a vida do Cruzeiro. É bem isso que o jogo está aparentando mesmo. Se o Cruzeiro continuar com esses erros de passe, esse nervosismo, o Palmeiras se apertar um pouquinho, consegue abrir o placar. Bola na defesa do Palmeiras, começa tudo lá atrás com o goleirão Lucas. O goleiro Lucas começa jogando com Pedro Rafael domina. Já tem o lateral Lucas aqui, Rafael prefere recolher, bater para frente. A bola vai sair em tiro de meta para o Cruzeiro vai tentar pôr a bola no chão, sair jogando com o goleirão Flávio. Flávio já recolhe ela, abre na lateral, mais um erro de passe ali do Cruzeiro. O jogador caído. O juizão parou. Diogo. Fala, Du. O juiz chamou a atenção. Agora tem um jogador do Cruzeiro caído. Aproveitando também para a parada para os jogadores se refrescarem. O calor tá forte aqui mesmo na cidade de Votorantim. TV Votorantim, o canal Q10. Estamos ao vivo do Estádio Municipal Domênico Paolo Metidieri. A partida em Cruzeiro e Palmeiras. Palmeiras e Cruzeiro é a Copa Brasil Sub-15 de Votorantim. Um dos torneios infantil mais importantes do Brasil. Patriarca, o calor está forte. A molecada do Palmeiras começou correndo.
o time do Cruzeiro, bola alçada. Segundo tempo, o que você já pode enxergar para o segundo tempo? Olha, se eles não trabalharem essa bola, encurtando os espaços, chegar com as passagens dos laterais, nós vamos ver poucas finalizações no gol, como aconteceu nesse primeiro tempo. Os goleiros pouco trabalharam, a bola ficou numa briga no meio campo, tanto o Palmeiras como o Cruzeiro, principalmente o Palmeiras. O Palmeiras está tentando com o Alan e com o Wallace, fazendo com que essa bola chegue no ataque, mas em termos de finalização, ainda é muito carente das duas equipes. Esses dois garotos do Palmeiras mesmo, o Wallace e o Alan, são garotos bem promissores mesmo, muita, muita qualidade no passe, visão de jogo, Palmeiras com dois belos meias. Segue o jogo aqui no Domênico, lateral para o Cruzeiro tenta botar a bola na área, chegar no campo de ataque, afasta a defesa do Palmeiras. O Felipe domina, levanta a cabeça, opa, tomou uma chegadinha ali, o juiz mandou seguir, deu a vantagem. A bola já sobra com o Alan, protege bem, vai recolher atrás. Lucas devolve para ele. O Palmeiras jogando aqui na lateral, na ponta esquerda. Já abriu o jogo no meio de campo, chega a defesa do Cruzeiro, afasta ela, vai tentar sair jogando de novo o Palmeiras. Abre lá na lateral com o Gustavo. Gustavo que está um pouco tímido nesse começo de jogo, chega a primeira vez na linha de fundo. E vem o Palmeiras na ponta esquerda com camisa 11. O Luiz Henrique tentou uma jogada de efeito ali, chegou a defesa do Cruzeiro, lateral para a equipe do Palmeiras. Palmeiras no ataque, Palmeiras tentando o gol nesses 5 minutos finais de jogo, Palmeiras que abriu o placar. Está jogando ali com o Gustavo, Gustavo põe a bola na área, o Felipe tentou o domínio, afastou a defesa do Cruzeiro, afasta de novo a defesa, vai sobrar com o goleirão Lucas aqui, não, chegou antes a defesa com o Roberto Carlos. Abre bem na lateral, domina, não tem com quem jogar, abre no meio. A bola fica disputada no meio do campo, mais um chutão. O Cruzeiro não tem jeito, não põe a bola no chão de jeito nenhum. Agora tentou fazer uma jogada bela, abriu bem. Abriu na linha de fundo para o camisa 18. Marcos Vinícius domina, chega a defesa do Palmeiras, afasta. Parece que o Cruzeiro resolveu pôr a bola no chão, Patriarca. Mas ela não chegou com finalização, né? O Cruzeiro tem que encostar os setores, eles estão muito distantes. O meio campo, o ataque está muito distante. E aí o Palmeiras tem a facilidade, eles estão procurando jogar em cima do erro do Palmeiras. Mas se não encostar esse meio campo no ataque, não vai criar nada, porque o goleiro do Palmeiras está simplesmente assistindo o jogo. Não chegou nenhuma bola no gol do Palmeiras mesmo. O Palmeiras ainda chegou um pouco, não finalizou em gol, mas chegou duas vezes com dois chutes para fora bem, bem próximos do gol. O Palmeiras esteve mais perto mesmo de abrir o placar. E bola com o Wallace de novo, é o cara do Palmeiras. Botou na linha de fundo bem, Natanael. Trabalhou, roubou, saiu jogando bem, dois dribles ali, botou a bola na linha de fundo, opa, uma chegada um pouco mais forte, tá parado o jogo, José Gonçalves marcou a falta, falta em cima do camisa 11 do Cruzeiro, Vinícius Henrique. Eduardo. Segue o jogo, lançamento aqui do Palmeiras, bola pro Marlon, que entrou no lugar do atacante Gabriel. Chegou firme, opa! José Gonçalves entendeu que foi falta na chegada do zagueirão do Cruzeiro, o Lucas Eduardo. Falta pro Palmeiras e os dois já estão chegando ali na bola. É o Wallace e o Alan. O Wallace camisa 7, o Alan camisa 10. São os dois jogadores mais efetivos do Palmeiras. Já pegam a bola ali, uma falta perigosa na entrada da área. Vem Palmeiras, vem perigo. Pode ser lance de gol agora. O árbitro arruma a barreira, posiciona ali. O goleirão do Cruzeiro, Flávio, também pede mais um jogador. São três jogadores na barreira. Chegou mais um do Palmeiras ali para atrapalhar. O Alan saiu da bola, ficou só o Wallace nela. Ele abaixa, arruma a meia. Está esperando a autorização do árbitro. É bola perigosa, é falta para o Palmeiras. Entrada na área, perigo de gol. Vem Palmeiras, o goleirão Flávio não consegue ajeitar a barreira do jeito que quer. Tá uma confusão ali na barreira. Parece que os jogadores não estão ouvindo o que ele está pedindo. Agora sim, autorizou José Gonçalves. O Wallace na bola, correu, bateu na entrada da área. Tira o goleiro Flávio, sobrou com o Alan, entrou batendo. Essa passou perto, chegou o Palmeiras. Cobrança de falta ali do Alan, a bola entrou na área. O Wallace fez uma grande jogada, mas não conseguiu. O Roberto Carlos, zagueirão, que finalizou, não conseguiu fazer o gol. Chegou o Palmeiras de novo, Patriarca. Ele não finalizou. Ele tentou fazer o cruzamento para alguém tocar, mas eles perderam o homem de área, né? Perderam o homem de referência e não chegou. Estão sentindo a falta do Gabriel. Se o Gabriel está aí, ele poderia até chegar e tocar essa bola. Lateral bateu cruzado, mas tentando encontrar o centroavante. Os
sobrou pro zagueirão Roberto Carlos, né? Não tem cacuete. Vem Cruzeiro. Entrou na área o Cruzeiro, fez a jogada ali de fundo. Opa! Eu acho que é tiro de meta. Isso mesmo. O juizão viu ali, marcou o tiro de meta, princípio de confusão ali. Roberto Carlos, o jogador do Cruzeiro também. O goleirão Lucas. O juizão já chegou, apaziguou tudo e já autoriza a cobrança. Sai jogando o Palmeiras. Opa, um pouquinho de pressa. O Palmeiras tá tão bem no jogo e acabou ali caindo na pilha do jogador do Cruzeiro. O Wallace pediu calma pro goleiro depois desse lance. Com certeza, né? O Palmeiras tá tão bem no jogo, não pode cair na pilha do time do Cruzeiro. Eduardo, o árbitro finalizou o acréscimo já? Vai marcar agora um minuto. Isso aí. Marcação. Estamos com 28 aqui do primeiro tempo. Teremos um minuto a mais. O Cruzeiro vai tentar chegar no ataque agora. Uma falta ali na lateral direita, próximo da área. Dois jogadores do Cruzeiro na bola. O camisa 10, Marco Antônio. E o camisa 11, Vinícius Henrique. Vai chegando o Natanael também. Os três combinam ali. Palmeiras vai arrumando a barreira, três jogadores do Palmeiras na barreira, o goleirão vai posicionando, os três do Cruzeiro se preparam para a cobrança, estão esperando a autorização do árbitro. É bola do Cruzeiro, o Cruzeiro vai chegar no ataque, parece que vem jogada ensaiada. Chegou o Marcos Vinícius, bateu, desviou a defesa do Palmeiras, sobrou pela camisa 10, trabalhou, saiu do primeiro, saiu do segundo, bela jogada, bateu, tira a defesa do Palmeiras, grande jogada do camisa 10, Marco Antônio, mas a defesa do Palmeiras estava bem postada e acabou ficando com ela. Tentou o contra-ataque o Palmeiras, a bola vai sobrar no meio de campo, ali no bate-rebate, o Felipe Gabriel não teve o domínio, a bola sobrou pro Cruzeiro, que vai tentando atacar nesse finalzinho de jogo, tentando o gol. Ali uma bola enfiada, né? O jogador do Cruzeiro viu que estava impedido, nem correu. Caiu. Odair, 30 minutos de jogo, 0-0. O que dá para ver nesse primeiro tempo? Olha, nós vimos um Palmeiras tentando encontrar um espaço dentro da defesa do Cruzeiro, mas esse espaço foi raro. E o Cruzeiro foi uma equipe que está sentindo mais o calor e pouco se viu em termos de finalização. Quando eles encostam o time do meio campo no setor de ataque, eles chegam um pouquinho, mas não deu trabalho nenhum para a defensiva do Palmeiras. O Palmeiras está tranquilo em campo. Só ter tranquilidade para fazer com que essa bola seja triangulada, principalmente com o Alan, com o Wallace, para que os laterais possam passar, para ter uma chegada boa e forte para a finalização. Pouco nós vimos isso dentro dos 30 minutos. Espero que no segundo tempo aconteça. É interessante ver uma coisa, Alder. O Palmeiras, quando estava com o Gabriel, mesmo os 10, 15 minutos que ele ficou em campo, o Wallace e o Alan procuravam ele na área. Agora, com o Marlon, já não é a mesma coisa, né? Parece que não tem tanta confiança no garoto que tinha com a camisa 9. Sim, a falta do homem de referência é muito grande. O Marlon, por mais que entrou ali, você vê que a zaga do Cruzeiro está tranquila. Então, se não aproximar também o Wallace e o Alan, que são os jogadores que fazem com que esse meio campo do Palmeiras funcione, ele também, o Marlon, vai ficar lá na frente. Nós temos que fazer com que os meias encostem junto com o centroavante para ter uma finalização. Aí terminou o primeiro tempo e nós pouco vimos os goleiros. E acabou. Final de jogo aqui no Domênico Paulo Metidieri. Fim de primeiro tempo, Palmeiras 0, Cruzeiro 0. Eduardo? Eu transmiti com o técnico. O time sentiu um pouco o baque ali com a perda do atacante? Achei que o Pedro Marlon entrou bem, demorou um pouquinho, porque é diferente, né? Você tá aquecendo fora e entrar num jogo que já tá em andamento, mas ele conseguiu se adaptar depois de uns 5, 6 minutinhos, ele conseguiu se adaptar e a gente voltou pro mesmo ritmo. Condição dele, do atacante agora que saiu machucado ali, preocupa para as próximas partidas? Aí é com o departamento médico, né? Vamos torcer para que não seja nada grave. Obrigado, esse foi o treino do Palmeiras, Tá certo, Eduardo. Final de primeiro tempo aqui no Domênico Paulo Metidieri, 0-0, ninguém conseguiu abrir o placar. Calor forte aqui na cidade de Votorantim. Vamos para os nossos intervalos comerciais, voltamos daqui a pouco com TV Votorantim, o canal que é 10.
sorvete de iogurte. Sorvete de iogurte. Sorvete de iogurte.
Amigos da TV Votorantim, estamos de volta aqui no Domênico Paolo Metidieri, 0-0 Palmeiras e Cruzeiro. Nosso repórter Eduardo está com o zagueirão do Cruzeiro. Fala, Eduardo. O que tá bom? Garoto Cruzeiro, que é daqui de Votorantim. Qual é a sensação de jogar aqui na cidade com uma camisa tão boa que é do Cruzeiro? A sensação é muito boa porque, como eu falei ontem já, são bem poucos meninos de Votorantim que saem de Votorantim para representar um clube grande. Certo. Qual foi a ordem do treinador agora no intervalo? Ah, ele ajustou os erros que estavam acontecendo no primeiro tempo para tentar colocar a bola no chão e tentar abrir o placar. Tá certo, obrigado. Vai daí, Diogo. Vamos lá, Patriarca. Primeiro tempo, um joguinho um pouco morno, né? Palmeiras tentou um pouco mais, o Cruzeiro não conseguiu chegar. O que a gente pode esperar agora para esse segundo tempo? Vamos ver se pelo menos nós vemos os goleiros trabalhando, né? Os treinadores devem ter conversado com eles. Trabalhar mais essa bola, porque o sol, o clima está quente pra caramba. E nessa idade ele sente mais. Vamos ver se o Palmeiras continua funcionando com o meio campo. E o Cruzeiro também, né? Que aperte um pouquinho essa defesa do Palmeiras, que pouco trabalharam. O Cruzeiro pouco chegou no gol do Palmeiras, ou quase nem chegou. É, quase não chegou mesmo. Eduardo, o Guilherme Ferraz está em campo? Guilherme Ferraz está sim, ele acabou de entrar, saiu o número 8, Eduardo Bassoli. Tá certo. E já o árbitro já reiniciou o segundo tempo, começa a partida aqui em Votorantim, 0 para o Palmeiras, 0 para o Cruzeiro. É a Copa Brasil Votorantim Sub-15 aqui no Domênico Paolo Metidieri. O Cruzeiro vai tentar as ações aqui nesse segundo tempo, já trabalha a bola no meio de campo. Já recolhe a defesa do Palmeiras, começa atrás da equipe do Cruzeiro com o Vitor. Vitor trabalha Natanael abre com a camisa 5, Vitor Hugo não consegue fazer a jogada, o Palmeiras já rouba de novo. 18 do Cruzeiro, Marcos. Bola no meio com Vitor Hugo não tem com quem jogar, muito disputado já no começo de jogo. O árbitro viu uma falta, bola no chão, vem Cruzeiro, vai tentar atacar. Vamos ver se o Cruzeiro agora põe a bola no chão e joga um pouquinho mais. O árbitro José Gonçalves pede para a bola ser colocada no lugar exato onde foi a falta. E já sai jogando a equipe do Cruzeiro, a dupla de zaga, o Vitor e o Lucas saem jogando. Mais um erro de passe. Cruzeiro recupera a bola, bela jogada do camisa 10. Bateu por cima do gol, tentou o Cruzeiro, finalizou o Roder. É, por incrível que pareça, né? Uma bola que o Cruzeiro pegou, abriu espaço e ele bateu. Só que ele tá sentindo o pé. A hora que ele bateu, ele sentiu o pé. Ele não tá, ele já tomou uma pancada no primeiro tempo e voltou. Mas eu acho que ele não vai conseguir também, não. É o camisa 10, o Marco Antônio. Grande promessa da equipe do Cruzeiro. Acabou sentindo mesmo no primeiro tempo. Agora bateu nessa batida, ele sentiu mesmo. Tá mancando ali dentro de campo. O árbitro José Gonçalves já viu outra falta ali. O jogo começa parado, muitas faltas nesse início de partida, mas o Cruzeiro está tomando iniciativa, pelo menos parece que quer jogo agora. O árbitro posiciona a bola, o Marco Antônio está com nela, olha, levanta a cabeça, vai sair jogando. Isso, começa com a defesa, o zagueirão Vitor domina, trabalha, levanta a cabeça, começa na frente, a bola passou pela defesa, passou pelo ataque também, sobrou para o meio de campo ali, ficou com o zagueirão Roberto Carlos, deu o corte, começou atrás. Tira a defesa do Palmeiras, vai tentar jogar lá na frente. O Felipe Gabriel domina, sobe de cabeça. A zaga do Cruzeiro recolhe. Opa, uma chegadinha ali atrás. O juizão viu a falta, parou o jogo. Falta para a equipe do Cruzeiro. Eduardo, só confirma para mim quem saiu. No Cruzeiro saiu o número 8, Eduardo Bassoli. Para a entrada do 9, Guilherme Ferraz. Tá certo. Guilherme Ferraz está em campo. Cruzeiro já bate para frente para tentar sair jogando, uma carga ali da defesa do Palmeiras. Cruzeiro tomando iniciativa nesse começo de jogo, e Odair? Sim, veio com uma proposta diferente, pelo menos atacar um pouquinho com o Palmeiras, né? Mas ainda estão chegando só com bola parada. Eu quero ver o time Cruzeiro tocando essa bola, porque é um time que tem uma tradição de toque de bola. E eles estão fazendo essa ligação muito, e agora estão jogando por uma bola parada. Então o Cruzeiro tem que melhorar, porque o Palmeiras não sentiu isso ainda do Cruzeiro. E a perspectiva de um segundo tempo seja melhor. É, vamos ver se o Cruzeiro põe essa bola no chão. São garotos novos, mas tem que mostrar um pouco mais de qualidade. Jogam numa equipe grande, tem que
tem que mostrar a mesma qualidade com essas camisas. E vem Cruzeiro, bola na área, o Marco Antônio nela. Tentou o chute direto ali, bateu, opa, gol! Gol do Cruzeiro, Marco Antônio, camisa 10! Uma falta na entrada da área ali, meio despretensiosa. Ele tentou até, eu acho que o cruzamento, o goleirão foi cortar, foi muito mal na bola agora o goleirão Lucas. Agradece o Cruzeiro, que não estava tão bem assim no jogo, achou uma bola parada, pôs lá dentro, 1-0 Cruzeiro, fala pra mim, Odair. Eu acho que o Marco até sarou o pé dele, né, porque depois desse gol que ele fez, mas foi uma falha do goleiro do Palmeiras. Você vê, dentro do jogo que a gente vinha falando, o Cruzeiro chegava com a bola parada e foi feliz, né, eu acho que o futebol é o gol, e o Cruzeiro teve mais competência, a primeira que chutou no gol e entrou. Fala, Eduardo. É, no lance do gol, o goleiro do Palmeiras, Fala, Eduardo. É, o goleiro do Palmeiras, o Lucas Tuono, sentiu, tá caído, recebendo atendimento médico. É, parece que ele sentiu mesmo ali na hora do gol, mas não dá pra tirar, né? Foi falha mesmo, né, Oder? Não tem como. Uma bola defensável. Foi. E de frente também, né? O Marcos bateu, acertando o gol. E ele foi infeliz, ele errou o tempo da bola e tomou o gol. É uma pena, o Palmeiras estava tão bem no jogo, mas é por isso que é o futebol, né? O futebol é um jogo de emoção, é assim mesmo. E o Cruzeiro, que não tem nada a ver com isso, foi lá, abriu o placar e está 1-0 para o Cruzeiro. E vamos ver o que o Verdinho vai fazer. Esse Verdinho que é atual campeão paulista, um time forte. Vamos ver se vai sentir o golpe e vai para cima do time da equipe do Cruzeiro. E já tem lateral aqui na frente, já chega para bater nela o Gustavo. Gustavo que foi muito pouco acionado no primeiro tempo, vamos ver se entra no jogo agora. Tem o Pedro Felipe perto dele, afasta a defesa do Cruzeiro, vai para o Gustavo de novo. Gustavo já recolhe, começa ali com o Alan. Gustavo de novo, começa o trabalho da camisa 10 do Palmeiras. O Palmeiras tenta uma jogada de linha de fundo ali. O juiz ergueu a bandeira, lateral pro Palmeiras. O Palmeiras vai tentar. Parece que o Palmeiras não sentiu o golpe não, hein, Derf? Já foi pra cima, que é um empate. É, o Palmeiras tem os meias que trabalham bem essa bola. Mas eles têm que trabalhar essa bola, mas com a finalização. Eles têm que fazer as diagonais também, visando o gol. Agora, principalmente, né, porque o tempo é curto. E com o gol do Cruzeiro, o Cruzeiro vai ser uma equipe que vai jogar só no chutão, nessa transferência direta. E procurar o erro do Palmeiras de novo. Mas se o Alan e o Wallace trabalhar essa bola, o Palmeiras pode chegar ao empate. Mas tem que tomar cuidado, porque agora o time forte do Cruzeiro, em termos de estatura, pode tomar ciência que o gol saiu e ter tranquilidade, fazer o tempo passar e sair com a vitória de 1-0. Isso aí, já passamos os 5 minutos, o Cruzeiro trabalha a bola, vence o jogo por 1-0, vai tentar agora pôr a bola no chão. Tudo que o Cruzeiro não trabalhou no primeiro tempo, toque de bola, vai ter que trabalhar agora vencendo o jogo. Ali tentou recolher a bola ali no meio de campo do Cruzeiro, perdeu a bola, lateral pro Palmeiras, o Gustavo já recolhe para a cobrança, ele que foi muito pouco acionado no primeiro tempo, agora vai ter que aparecer mais, o Palmeiras vai ter que ir para cima, vai ter que buscar um empate. Mais um lateral para ele, o Palmeiras não consegue passar no meio do campo, já cobrou. Domina bem a bola de costas ali, não tem com quem jogar. Bola com o time do Cruzeiro, Marco Antônio virou o capitão do time, camisa 10, o autor do gol. Por enquanto, a alegria dele, Cruzeiro 1-0, fala Eduardo. E vem Palmeiras, vem Cruzeiro, pela ponta esquerda, ali no bate-rebate, a bola acaba saindo, apenas tiro de meta para a equipe do Palmeiras. O goleirão Lucas já recuperado, se prepara para a cobrança. Bate nela firme, a bola já está em jogo novamente. Subiu ali a defesa do Cruzeiro, não achou nada. Pedro Gabriel dominou, tomou o tranco nas costas. O juiz viu, marcou a falta. Deu ali, adverteu o Pablo, falou que foi a última. Pressa ali para o Palmeiras, bela bola, hein? Meteu a entrada na área, saiu bem, muito bem o Roberto Carlos ali para a marcação. Desculpa. E a bola está de novo com a equipe do Palmeiras. Marco Antônio tira, dominou, olha, levanta a cabeça. O Alan bateu para o gol, fica fácil para o goleiro Flávio. Não tem pressa nenhuma, levanta, abre o jogo lá na lateral. Nathanael domina,
já passa para o campo de ataque, vem o Cruzeiro tentando trabalhar a bola no campo de ataque, segura essa bola lá na frente, o Palmeiras já toma, fica com o Alan de novo, camisa 10, o Palmeiras trabalhou na perna direita, abriu bem com o Alan, já devolveu de novo com a Bela, é o Marlon, entrada da área, tentou o porte, não tem com quem jogar, chega de novo, rouba de novo o Marlon, vai para a linha de fundo, vem Palmeiras tentando um empate, já invadiu a área, tomou, saiu da marcação, vai botar a bola na área, cruzou, dominou, bateu, para fora, tentou uma jogada um pouco mais de efeito ali o Wallace, podia ter dominado, né, Oder? Sim, se ele se acerta também, essa bola não seria ruim não, mas o posicionamento da perna dele estava um pouquinho falso, então ele pegou mal na bola, mas a jogada do Marlon no ataque, foi para cima da zaga do Cruzeiro, já está melhorando um pouquinho também, porque era tudo que o Cruzeiro queria, fazer o gol e jogar no erro do Palmeiras, então o Palmeiras tem que trabalhar essa bola e partir para cima do time do Cruzeiro, porque senão não chega o empate. Isso aí, chegamos com 10 minutos de jogo e o Palmeiras está tentando um empate mesmo, Pedro Gabriel domina no campo de ataque, toma a falta, o juiz marca a vantagem, abre a bola no lançamento para o Vinícius, Vinícius não tem com que jogar, chega de novo a defesa do Cruzeiro, mais um lateral para a equipe do Palmeiras, o jogo está muito, muito disputado nesse segundo tempo, saiu, depois que saiu o gol, o jogo mudou muito, e vem o Gustavo na linha de fundo, não tem com quem jogar, fica apenas com o lateral, Palmeiras no ataque, Palmeiras time inteiro no ataque, nenhum joga, apenas o goleiro no campo de defesa, Palmeiras quer um empate logo, tomou o tranco ali, foi nada, Pedro Gabriel domina, levanta a cabeça, tenta uma jogada de efeito, passa por um, passa por dois, grande jogada, Pedro Gabriel, botou na área, afasta a defesa, sobra com o Marco Antônio do Cruzeiro recolhe, belo corte, tranquilizou a jogada, muita calma ali do Marco Antônio, trabalhou muito bem, saiu jogando, e vem Cruzeiro no ataque novamente, Vinícius na ponta esquerda, dominou, foi para dentro de fundo, chega bem, opa, uma chegada um pouco mais forte ali, ah não, o árbitro já tinha visto o impedimento, não valeu nada, é apenas lance livre ali para a equipe do Palmeiras, que quer jogo, o Palmeiras quer jogo. Já cobrou rápido, bela bola para o Marlon, dominou no pé direito, ponta esquerda, saiu do primeiro, saiu do segundo, tomou o tranco, opa! Chegou ali, mostrou o cartão de visita, o zagueirão daqui de Votorantim, o João Vitor, chegou firme, vai sair o cartãozinho para ele, Eduardo. É, primeiro cartão amarelo da partida, uma jogada mais forte ali, após o salseiro feito pelo atacante do Palmeiras. É, chegou, o João Vitor não deixou passar não, parou a jogada, falta perigosa pro Palmeiras, é a chance do Palmeiras agora da bola parada, e é sempre os dois na bola, sempre o camisa 10 e o camisa 7, Alan e o Wallace, os dois jogadores de mais qualidade do Palmeiras, sempre eles na bola parada. E o time inteiro do Palmeiras, os dois zagueiros subiram, o Marlon tá na área, o lateral Gustavo também. Vamos ver se o Palmeiras chega agora. O árbitro vai lá, posiciona a barreira, conversa, vai autorizar. O goleirão Flávio tá bem posicionado dentro da área, autorizou o árbitro. Quem vai pra bola? O Alan põe lá dentro. Quem subiu, subiu a defesa do Cruzeiro. Olha, eu tive a impressão que foi um escanteio, não foi, Eduardo? É, eu também tive essa impressão que o último toque foi do jogador do Cruzeiro, mas o árbitro marcou o tiro de meta apenas. É, o José Gonçalves não viu assim, bom pro Cruzeiro, o goleirão Flávio não tem a menor pressa de sair jogando, põe ela ali, agora não tem jeito, né, Patriarca? O Cruzeiro vai segurar o jogo, não vai ter pressa para fazer mais nada. É, o Cruzeiro joga com favorecimento do relógio agora, né? Porque fez o gol numa bola parada, e agora vai fazer com que esse tempo passe rápido. E o Palmeiras, se não tiver tranquilidade para tocar essa bola no chão, para usar o Marlon como pivô, não vai chegar. E o Cruzeiro vai fazer essa transferência direta, tentando fazer com que o Marco Antônio, que é o cabeça pensante do meio campo do Cruzeiro, faça com que essa bola saia com qualidade para o contra-ataque. Pois é, garotada de 15 anos, com duas camisas pesadíssimas, pode ser que o nervosismo comece a bater mesmo. E ainda tem um detalhe, né, Patriarca? O Palmeiras ainda tem um pequeno número de torcedores que ainda, querendo ou não, a molecada sente, né? 15 anos. Com certeza, a torcida da Mancha sempre presente, né? Fazendo com que os garotos se sintam em casa. E eu tenho certeza, se eles trabalharem essa bola no chão, pela equipe que tem o Cruzeiro, que é uma equipe alta, uma equipe mais lenta, mas com os meias chegando no Marlon, o Palmeiras pode chegar.
Mas está complicado porque o Palmeiras está fazendo com que essa bola entre pelo meio. Eles têm que fazer com que essa bola seja trabalhada pelo meio e fazer as passagens dos laterais. É, e mais uma falta ali, o Palmeiras tentou a cobrança rápida, perdeu o lance, o Palmeiras começa a se desesperar um pouquinho. Tem que manter a calma, senão não vai chegar. A bola lançada lá na frente, o goleirão Flávio não tem a menor pressa e tem jogador do Cruzeiro caído, Eduardo. É, o camisa 11 do Cruzeiro, o Vinícius Henrique, ainda aguarda o atendimento médico, ele vai sair agora, não... É, essa é aquela que o jogador já viu, sabia que ia sair também, né? Já, o técnico já estava preparando a substituição, caiu, dá uma esfriada no jogo, o Palmeiras estava chegando, tentando um empate. Ô, Deir, o Cruzeiro, como você já falou, é um time mais alto, um pouco mais lento, mas mesmo assim, ali atrás, por enquanto, não está comprometendo. A dupla de zaga tá bem no serviço deles ali. É, tanto o João Vitor como... o Roberto Carlos, eles não tiveram uma preocupação. A partir do momento que o Gabriel deixou o campo, que era um atacante mais participativo, o Palmeiras está jogando com o Alan e com o Wallace muito afastado do atacante. Então a defesa do Cruzeiro está em paz, está tranquilo. Então por isso que tem que chegar aos laterais para ser esse desafogo para o meio campo do Palmeiras. Porque pelo meio, com a estatura que tem a equipe do Cruzeiro, o Palmeiras não vai chegar não. Diogo! Oi, Eduardo, fala. Substituição no Cruzeiro, sai o 11, Vinícius Henrique, entra o 17, Kerman Mendes. Entrou o Kerman, quem que saiu, Eduardo? O camisa 11, o Vinícius Henrique. Kerman em campo. Essa transmissão da TV Votorantim, o canal Q10, tem o apoio de Madeireira Fortaleza, Voto Tintas, Edcar Auto Peças, Café Paulista e Movim Sorvetes. Copa Brasil... Sub-15, Votorantim, o jogo é Cruzeiro e Palmeiras, o placar é 1-0 para o Cruzeiro. Estamos com 15 minutos do segundo tempo e vem o Cruzeiro segurando a bola ali no campo de defesa. Fez uma jogada de feito ali, o Kerman já no primeiro lance dele. O juiz marcou ali um lateral e vem o Cruzeiro novamente. Subiu a defesa do Palmeiras, mais uma carga. Jogo bem truncado agora, depois que saiu o gol, o jogo ficou bem truncado, hein, Odair? Bastante. E o Cruzeiro está sendo favorecido porque foi feliz uma falha do goleiro. Mas em termos de jogo mesmo, tanto Cruzeiro e Palmeiras estão muito abaixo daquilo que a gente esperava. É, são duas camisas pesadas, garotos com... são grandes promessas do futebol brasileiro. Realmente o jogo está um pouco morno. Mas temos 15 minutos ainda de jogo, tem muito jogo ainda. Tentou uma jogada de efeito ali, o Wallace tomou uma chegada por trás, falta para o Palmeiras. Quem vai se apresentar para a bola? Chegou o zagueirão Roberto Carlos. Já está também o Alan na bola. Vamos ver quem vai chegar. O Palmeiras vai tentar chegar na bola parada. Eduardo, confirma para mim, o cartão do Cruzeiro foi pro zagueirão Vitor, né? Isso, o João Vitor, camisa 3, tomou amarelo. Tá certo. Prepara a barreira o goleiro Flávio. O Palmeiras vai tentar chegar agora. Quem posicionou para a cobrança? É o camisa 7, o Wallace, o homem do Palmeiras, o homem das bolas paradas. Vai tentar um chute direto ali, uma falta perigosa, autorizou o árbitro, vai o Wallace para a bola. Correu, bateu, tentou o tiro, bola passou fora por cima do gol. É apenas tiro de meta para o goleiro Flávio, que já não demonstra nenhuma pressa. Para a bola, não tem pressa nenhuma de bater. E isso é bom para o Cruzeiro. O Cruzeiro vai segurando o jogo, vence por 1-0, está tranquilo. Agora que o Flávio põe a bola em jogo, a bola vai sobrar novamente para o Palmeiras. Domina ali o Alisson, não tem com quem jogar, já rouba o Marco Antônio. Bela enfiada de bola, hein? Não teve o domínio, camisa 7 do Cruzeiro, o Pablo, mas a bola foi muito bem enfiada pelo Marco Antônio, que tomou uma chegada ali, parou no meio de campo. Já pediu desculpas o jogador do Palmeiras, o árbitro também está ali no lance. E o jogo vai recomeçar, lateral para o Cruzeiro vai tentar o jogo aqui no campo de ataque. Já dominam. O Kerman domina, começa atrás com o Pablo, grande jogada do Vitor. Opa, foi atravessar a bola ali, não conseguiu chegar o atacante do Palmeiras, a bola sobrou com o Natanael. Trabalha o Cruzeiro no meio de campo, roubada do Palmeiras, contra-ataque do Palmeiras, pode ser agora, hein? Foi o Alan, bela jogada, abriu na lateral, vem o Pedro Felipe, dominou na ponta direita, não tem com quem jogar, cortou para o meio, chegou a defesa do Cruzeiro ali, o juizão parou o lance... E marcou a falta ali pro Cruzeiro. Parecia que o
marcar para o Palmeiras, mas ele resolveu ficar com o segundo lance, o jogo está parado e mais um jogador do Cruzeiro caído no chão. Essa é a sina do jogo, Adair. Uma chegada no time do Cruzeiro, cai no chão e segura o jogo. Ah, incrível, né? Mesmo nessa idade, já usando a malandragem. Então, o jogo em si, ele está muito pobre. Tanto na parte de criação, por parte do Cruzeiro, e o Palmeiras também sentiu muito no segundo tempo. Enquanto o Alan, que é o homem de criação, não pegar essa bola, não sai nada no Palmeiras. Então, aí eles precisam trabalhar essa bola curta para que eles possam chegar no, nos gols. Mas o Cruzeiro fez o gol e está fazendo com que o tempo passe e essa contusão aí, você vai ver, ele vai chegar aqui no fundo, levantar e voltar. Então, isso os professores deveriam chamar a atenção deles. É a famosa aguinha milagrosa. Jogou uma água, vai ficar novo já. E vem Cruzeiro de novo. Opa, uma falha da defesa do Palmeiras, invadiu a área. Belo corte, saiu do primeiro, saiu do segundo, tocou atrás, não conseguiu chegar nela. O Kerman, grande jogada ali da equipe do Cruzeiro, tentou o ataque, tentou a chance de gol, não conseguiu. E recolhe a defesa do Palmeiras já no campo de ataque. O Palmeiras tenta o contra-ataque, não consegue. A bola está no meio de campo, bate e rebate, não tem com quem ninguém. A bola subiu, desceu, ficou ali. O que o juiz marcou? Falta ali em cima do Gustavo, bola pro Palmeiras. E o Palmeiras tem pressa. O Palmeiras já para a bola, levanta a cabeça e vai meter a bola lá na frente. Quer dizer, acabou o toque de bola do Palmeiras, né, Odair? Agora vamos pro empate do jeito que for. É, agora é aquela intranquilidade de querer o empate, mas tem que ter um organizador. Não adianta você querer ter pressa se você não tiver um organizador. É nessa Diogo. Hora que tem que funcionar o Alan e o Wallace no meio campo. Diogo. Oi, pode falar, Eduardo. O camisa 6 do Cruzeiro, João Azevedo, já está de volta ao campo depois de ser atendido pelo médico. Eduardo, fala uma coisa para mim. Como é que estão os dois técnicos aí? É, no primeiro tempo eles estavam mais calmos. Hoje. Agora ficam mais agitados, especialmente o treinador do Cruzeiro, o Cristóvão Abreu. Bem mais agitado em relação ao primeiro tempo. É, o time dele está vencendo, ele tem que tranquilizar essa garotada mesmo para o time sair daqui com esse resultado positivo. Mais uma roubada de bola para o Palmeiras tenta o ataque, não teve domínio, chegou a defesa ali com o Vitor, já estoura para frente, domina lá na frente o Kerman, matou no peito, não conseguiu ficar com ela, lateral para o Palmeiras, o Lucas já está com ela. Começou atrás com o zagueirão Roberto Carlos, saiu do primeiro, tomou o tranco, João Zé Gonçalves parou o jogo. Falta para o Palmeiras. 21 minutos do segundo tempo, Cruzeiro 1, Palmeiras 0, vamos encaminhando para os 10 minutos finais. Agora, opa, agora Odair, 10 minutos. Um calor desse, os dois times cansados, o que, que vai pesar para o Palmeiras chegar no empate e para o Cruzeiro manter esse placar ou até ampliar? O Cruzeiro vai se manter, porque o jogo ficou feio. É, tanto os jogadores que pensam um pouquinho no Palmeiras começou a rifar essa bola também. Não pode. É nesse momento tem que ter tranquilidade, porque eles vão jogar em cima de um erro do Palmeiras para tentar fazer o segundo gol. E o Palmeiras vai ter que manter essa bola no chão trabalhada. Não adianta querer ficar forçando uma ligação direta que não vai chegar para o empate. Diogo. Então tem que ter calma, tranquilidade, porque tem 8 minutos ainda. E 8 minutos é muito tempo de jogo. Tem Diogo. Jogo. Tem bastante. Chegou, Eduardo. Pode falar. Tem substituição no Atlético do Cruzeiro. Está saindo o número 5, Vitor Hugo. Vai entrando agora o camisa 13, Igor Ribeiro. Tá certo, saiu o Vitor Hugo, entrou o 13, Hugo Ribeiro. Cruzeiro vai fortalecer ali a defesa, parece que ele é zagueiro, né? Vai fortalecer ali a defesa. Opa, pisou na bola, um erro ali, ficou com o Pedro Felipe. Lá vem o time do Palmeiras, bela enfiada de bola. Dominou, na entrada da área, dominou, o Marlon, entrada, bateu. Não, aí não dá, né? Aí não dá, Patriarca. Palmeiras conseguiu chegar, entrou, invadiu a área, mano a mano com o zagueiro. Aí não conseguiu finalizar. E quem agradece é o Cruzeiro. Cruzeiro que vai sair repor de novo, o goleirão Flávio, que não tem pressa nenhuma, lá vai arrumar a bola. Diogo. Não tem pressa nenhuma, fala, Eduardo. Vai ter substituição no Palmeiras, vai sair o número 11, Luiz Henrique, vai entrar agora o 17, Felipe Viana. É, vai tentar uma substituição, trocar o ataque, o time do Palmeiras, para ver se melhora um pouco, mas não dá, né? Tá criando pouco, as poucas chances que cria, não tá conseguindo finalizar em gol. E o Cruzeiro só agradece. E seguimos com o jogo aqui. Bola lá atrás com o goleirão Lucas.
Ele fica com ela, recolhe na entrada da área, já sai jogando com o Roberto Carlos. O Lucas já está aberto aqui na lateral, tem o Gustavo também para jogar. Não, é bola para frente. O Palmeiras já começa a ligação direta, tentando que a bola chegue nos seus atacantes de qualquer jeito. E o Cruzeiro não tem o que fazer, é tirar a bola lá de trás. O jogo vai ser esse agora, Nader. Palmeiras Sim. botando bola na frente e o Cruzeiro tirando do jeito que puder. É, bateu desespero no Palmeiras, né? O tempo está passando e eles querem empate. Então essa ligação direta com a equipe baixa não adianta muito não. Agora eles colocaram... Diogo. Pode falar. De referência, vamos ver se aumenta a estatura ali, mas o Palmeiras tem que trabalhar a bola, é o único que tenta fazer alguma coisa, e o Alan tá tentando, olha lá, bela bola, já veio o Palmeiras e é na primeira já do Viana, bela bola, o Alan tentou, pisou, não tinha com quem chegar, o Natanael foi lá e rasgou. Fala, Eduardo. Substituição no Cruzeiro, saiu o número 6, o João Azevedo, aquele que se sentiu ali agora há pouco, entrou 16, João Gabriel. Quem que saiu no Cruzeiro? Saiu 6, o João Azevedo. Tá certo. 25 do segundo tempo. 1 Cruzeiro, 0 Palmeiras. Vai se encaminhando para o final da partida. E o Cruzeiro ainda tenta mais um lance de ataque. Saiu bem, o goleiro Lucas trombou com o atacante do Palmeiras. Sentiu, ele caiu. Caiu de novo o jogador do Cruzeiro. Aí já começa a ficar feio, né, Patriarca? É. Porque toda a batidinha, agora eles querem ganhar um tempo, né? Mas isso são os educadores que têm que chamar a atenção. Porque eles são os treinadores. E nessa idade, os técnicos passam a ser educadores. Não é fazer com que essa manha... Tudo bem, o resultado é importante, lógico que é importante. O futebol é resultado. Mas tem que fazer com que esses garotos possam ser punidos com cartão amarelo e prejudicar a equipe. É, certas malícias não acabam tirando toda a grandeza do jogo. São duas camisas pesadas, independente da idade dos garotos, acaba tirando todo o prestígio do jogo. E vem o Cruzeiro tentando o segundo gol, afastou a defesa do Palmeiras, bola na entrada na área ainda, dominou, bateu, bela bola, que defesa do goleiro Lucas, hein? No arremate ali do João Gabriel, o goleirão Lucas se redimiu agora, deu um tapa de mão esquerda, tirou pra fora, chegou para o Cruzeiro, e olha aí. Sim. Depois do gol, você vê, foi a primeira jogada que eles trabalharam e o goleiro foi feliz, porque no gol que ele tomou, ele, como você bem disse, ele redimiu do seu erro e poderia o Cruzeiro ter feito o segundo gol. Diogo. Fala, Eduardo. Duas substituições no Palmeiras. Entraram o 14, o Lucas Rosa e o 19, Tomás. E vem Palmeiras. Tomás já tá na primeira dele, bateu na entrada da área. A bola foi para fora, não vai sair não. Acabou saindo sim. É apenas... O juiz deu escanteio. Pareceu daqui tiro de meta, mas o juizão deu escanteio. E vem Palmeiras pro ataque. Quem que saiu pra entrada do Tomás, Eduardo? Pô, saiu o Pedro Marlon, que entrou durante o primeiro tempo, saiu agora. É. Também saiu o camisa 2, Gustavo Vitor. Saiu o Pedro Marlon e entrou o Tomás. Bola na área do Cruzeiro, subiu a defesa do Cruzeiro, tirou, vai ficar lá na lateral, não tentou ele recolher, não, preferiu ficar com o lateral, mais um lateral pro Palmeiras, saiu o lateral Gustavo, entrou camisa 17 Felipe Viana, vem pro ataque o time do Palmeiras, botou dois atacantes, tirou um atacante e um lateral, Oder. Sim, eles estão indo pro tudo ou nada, né? E o Cruzeiro jogou por uma bola e foi feliz. Porque o Palmeiras vai tentar o empate, tá terminando o jogo. Mas o Cruzeiro, a primeira função foi pensar na marcação para depois sair. Então nós vimos um jogo que não me agradou tecnicamente. 27 minutos aqui no Domênico Paolo Metidieri. Vem Palmeiras 1-0 Cruzeiro. O jogo parece que vai tomar proporções emocionantes aqui nesse finalzinho. Bola na entrada, tira o goleiro Flávio. Dominou ali o Viana. Bateu, gol! Gol do Palmeiras! Felipe Vieira, ele acabou de entrar da primeira dele na entrada da área. O goleiro Flávio tirou o primeiro, cortou ali na primeira bola. Ele recebeu na entrada da área, dominou perna esquerda, chute forte por cima do goleiro. A bola tá no fundo da rede do Cruzeiro. O jogo tá empatado. Fala pra mim, Anaí. Você vê, né, o que é o futebol.
O Cruzeiro se preocupou com a marcação e deixou espaço livre na cabeça da área. Bateu muito bem, fez um golaço. Golaço mesmo, o Palmeiras chegou. Agora vamos ser justos aqui, Odair. O Palmeiras merecia, né? Sim, o Palmeiras foi o time que procurou a vitória, né? O Cruzeiro veio com a primeira opção, não perder. E quando uma equipe vem com essa primeira função, acontece isso aí, o castigo no final do jogo. É, a gente tá vendo aqui no replay, pegou muito bem na bola o Viana, pegou firme ali, num... coitado do goleiro Flávio, não tinha o que fazer mesmo, e o jogo tá empatado. Um pro Palmeiras, um pro Cruzeiro, fala pra mim, Eduardo, o que você viu aí embaixo? Certo, muita festa, vários jogadores foram ali no Alambrado festejar, e no momento do escanteio, teve a alteração no Cruzeiro. Saiu camisa 10, Marco Antônio, autor do gol, e entrou 14, Vitor Sato. Saiu o Marco Antônio, não aguentou mesmo, camisa 10 do Cruzeiro, e entrou o Vitor Sato. 14. Bola com o goleiro do Palmeiras, e o Palmeiras quer a virada, hein? Tem ainda 2, 3 minutinhos de jogo, o Palmeiras quer sair com a vitória, cresceu no jogo depois desse gol no finalzinho, vamos ver o que vai sair ainda. Fábio recolhe, bate pra frente. A bola vai ficar com a defesa do Palmeiras. Abriu bem. Aí o Pedro Felipe domina. Faz a jogada de linha de fundo. Saiu do primeiro. Está esperando a passagem do lateral. Não tem com quem jogar. Volta de novo com o Pedro Felipe. E agora o Cruzeiro tenta tentar o contra-ataque. Opa! Aí agora complicou. Chegou um pouquinho mais forte ali o Lucas Esteves. O José Gonçalves já chama o Lucas. Vai sair cartão, né, Eduardo? Sim, amarelo para o Lucas Esteves, né? Chegada muito forte em cima do Lucas Eduardo. Essa é aquela para parar o jogo, né, Helder? Sim, foi só para parar o jogo mesmo, mas não foi essa pancada toda, não. O Cruzeiro teve um garoto que valorizou muito também, mas o Cruzeiro entrou para empatar. Deve estar feliz com o empate. Diogo. Oi, fala, Eduardo. O árbitro indicou 2 minutos de acréscimo. Tem mais 2 minutos de jogo ainda, chegamos aos 30, mais 2 minutinhos, o Palmeiras quer a vitória, o Cruzeiro vai se contentando com o empate. Vamos ser justos aqui, né, Patriarca? O Palmeiras foi o time que buscou a vitória desde o primeiro minuto de jogo, o Cruzeiro jogou por uma bola e conseguiu um golzinho, tentou segurar, mas prevaleceu um pouco mais de qualidade do Palmeiras. Sim, eu acho que a tônica do jogo foi o Palmeiras que veio em busca da vitória e o Cruzeiro por um resultado positivo, que seja um empate, jogo de estreia, jogo de ansiedade, mas tomara que o Palmeiras não seja castigado, porque eu gosto do futebol que se jogue para vencer. Nessa idade aí tem que fazer, deixar a garotada solta, para que haja sempre uma perspectiva de um bom jogo. E o Palmeiras mostrou em cima do seu 10 ali, o Alan, uma qualidade que quando toca a bola, ele chega. E vem o Palmeiras, tentou uma jogada com o Vitor Sato, camisa 8 do Palmeiras, que para mim foi um dos grandes jogadores desse jogo também, o Pedro Felipe, um jogador que não apareceu tanto em questão de jogadas de efeito, mas a bola do Palmeiras sempre passou pelo camisa 8, o Pedro Felipe, daí. Sim, o Pedro Felipe é um que coordena ali também o meio campo, mas você vê que tanto no Cruzeiro também tem o Pablo, que é um jogador que jogou... Taticamente perfeito esse garoto e esse menino do Palmeiras também, o João Felipe. Mas o Alan, para mim, foi o destaque do jogo. Ah, sem dúvida. Foi o destaque do jogo, o capitão do Palmeiras. Foi o jogador que mais tentou. Bela jogada ali agora do Roberto Carlos, zagueirão, tentando uma de atacante ali. Botou no Alan e é ele com a bola. O camisa 7 do Palmeiras. Enfiou a bola. Bela enfiola de bola. Vai o Viana de novo. Ele já fez o dele, não conseguiu chegar. Chegou bem o Natanael, roubou. É, o juiz para o jogo ali no famoso perigo de gol, né? Não tinha o que marcar ali. Parou o jogo. Finalzinho de jogo. Chegamos já nos dois dos acréscimos. O juiz já se posiciona ali no meio do campo. Não tem pressa a equipe do Cruzeiro. Bateu ali e terminou. Apito final de jogo, José Gonçalves aqui no Domênico Paulo Mitidieri. Fim de jogo, Palmeiras 1, Cruzeiro 1. Um jogo morno, um jogo não foi tão aquela expectativa que a gente teve. Mas acabou, prevaleceu a técnica do Palmeiras no finalzinho do jogo para o empate e o jogo de força do Cruzeiro, né, Aldeia? Sim, vamos premiar o Alan, o 10. O 10 do Palmeiras. 10 do Palmeiras. O melhor em campo para mim é o craque. O craque para mim é aquele que pensa, aquele que a bola chega nos pés dele e ele não afoba. E o Alan foi merecedor desse
eu ia dar pro 10 do Cruzeiro, o Marco Antônio pelo gol. Mas como o Palmeiras chegou, o Alan, para mim, no contexto, foi o melhor em campo. Foram mesmo. E o Alan e o Wallace, sem dúvida, foram os melhores jogadores mesmo. Eduardo, quem você vai pegar aí pra gente? Pega o Alan aí pra gente, Eduardo. Diogo! Pode falar, Eduardo, a voz é sua. Já estamos chegando aqui com o Alan, camisa 10 aqui do Palmeiras, que foi o destaque da partida. Alan, vamos lá. Vamos um pouquinho mais para cá. Como que foi assim, a busca aí por esse resultado aí, o empate quase no fim do jogo? Ah, conseguimos fazer uma bela partida, né? Aí um erro nosso, tomamos um gol e conseguimos empatar aí para ganhar pelo menos um ponto. Certo. A equipe sentiu um pouco a lesão ali do seu companheiro ali no... Ah, foi uma coisa ruim, né? Ele é titular do time, né? Goleador. Aí é só tratar pra ver se ele consegue voltar pro próximo jogo. Você acha que o Palmeiras merecia um resultado melhor hoje? Eu merecia, porque acho que a gente foi melhor que o time deles. E foi justo, né? Tá certo. Parabéns aí ao Alan, que ganhou o tema aí como destaque da partida. Tá certo. Aí vocês do TV Votorantim, canal 10, como o nosso repórter falou aqui, acabamos de fazer aqui com o Alan, que foi o melhor jogador em campo, rebentou o garotinho realmente conhece da mortandela, redondinha, redonda aqui no estádio Paulo Metedieri, o Palmeiras, que fez uma boa partida nessa manhã. Alan, quantos anos você já está no Palmeiras, categoria de base do Palmeiras? Estou há um ano e dois meses. Antes você tinha passado algum clube ou não? Sempre começou já no Palmeiras? Eu era do São Paulo e o Palmeiras foi atrás de mim e me pegou. Aí tá, o garotinho era jogador do Tricolor, veio pro Palmeiras, rebentou. Quem deu pra você o melhor jogador em campo foi um dos maiores ídolos do Palmeiras, um dos maiores laterais que o Palmeiras teve. Tá lá em cima o Odair Patriarca, dá um abraço pra ele lá, manda um alô pra ele lá. O Odair Patriarca te elegeu o melhor em campo, parabéns. E tomara que nos próximos jogos você venha receber nosso troféu. TV Votorantim, a família Votorantim, te dá um abraço, seja bem-vindo à 20ª Copinha. Valeu, velho. Tá certo aí, ó, final de jogo aqui, Patriarca, Palmeiras 1, Cruzeiro 1. Suas considerações finais, Patriarca? Olha, nós vimos um jogo pobre, tecnicamente, esperávamos pela camisa, né, tanto do Cruzeiro como do Palmeiras, mas eu tenho certeza que isso... É a ansiedade pela idade, o primeiro jogo, e nós não podemos cobrar esses garotos jamais. Agora nós precisamos sim fazer com que eles trabalhem melhor essa bola, porque tanto o Palmeiras como o Cruzeiro é de uma escola onde a finalidade é essa de um time grande. E o time grande tem que começar a formar sua equipe bem lá nas categorias de base, mas sem uma exigência como um profissional. A temperatura prejudicou também, mas a gente não deixa de falar... Tem muita coisa ainda a render, tanto Palmeiras como Cruzeiro. Com certeza, né? Como eu falei na abertura da transmissão, o Cruzeiro é o grande time do Brasil na atualidade. E o Palmeiras é conhecido pela academia, é um time que sempre formou grandes craques mesmo. Tem um pouco mais para demonstrar ainda. Final de transmissão aqui, a gente agradece a todos da TV Votorantim, o canal que é 10. Fim de jogo aqui, Palmeiras 1, Cruzeiro 1. Na TV Votorantim, o canal que é 10. Vamos ver quem sobe. Sobe a defesa do Cruzeiro, tira a bola, sobra da entrada da área. Chega o chute, bateu por cima do gol, ficou lá na área. Vamos ver quem sobe, subiu bem, tira o goleirão Lucas, afasta a defesa do Cruzeiro. Os jogadores não estão ouvindo o que ele está pedindo, agora sim. Autorizou José Gonçalves, Wallace na bola, correu, bateu na entrada da área, tira o goleiro Flávio, sobrou com o Alan, entrou, bateu no... essa passou nela, tentou o chute direto ali, bateu, opa, é gol! Gol! É do Cruzeiro, Marco Antônio, camisa 10! Uma falta na entrada da área ali, meio despretensiosa. Entrada da área,
tentou o porte, não tem com quem jogar, chega de novo, rouba de novo o Marlon, vai para a linha de fundo, vem Palmeiras tentando um empate, já invadiu a área, tomou, saiu da marcação, vai botar a bola na área, cruzou, dominou, bateu, para fora, tentou uma jogada um pouco mais, vai para a bola, o Alan põe lá dentro, quem subiu, subiu a defesa do Cruzeiro, olha, eu tive a impressão que foi escanteio, não foi? Correu, bateu, tentou o tiro, bola passou fora, por cima do gol. É apenas tiro de meta pro gol. Belo corte, saiu do primeiro, saiu do segundo, tocou atrás, não conseguiu chegar nela. O Kerman, grande jogada ali da equipe do Cruzeiro, tentou o ataque. Aquela enfiada de bola, dominou na entrada da área, dominou o Marlon, entrada, bateu. Não, aí não dá, né? Aí não dá. No segundo gol, afastou a defesa do Palmeiras, bola na entrada na área ainda, dominou, bateu. Bela bola, que defesa do goleiro Lucas, hein? No arremate ali do João Mas. E vem Palmeiras. Tomás já tá na primeira dele, bateu na entrada da área. A bola foi pra fora, não vai sair não. Em Palmeiras, 1-0 Cruzeiro. O jogo parece que vai tomar proporções emocionantes aqui nesse finalzinho. Bola na entrada, tira o goleiro Fábio. Dominou ali o Viana. Bateu, bateu, é gol! Gol! Do Palmeiras! Acabou de entrar da primeira dele na entrada da área, o goleirão Flávio tirou o primeiro, cortando ali na primeira bola, ele recebeu na entrada da área, dominou perna esquerda, chute forte.